it's me, Jennifer Aniston! Yo, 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 yo! What's up, dogs? O canal Cinecultura apresenta Jennifer Aniston, uma das estrelas mais adoradas e icônicas de Hollywood, sempre conseguiu manter um certo mistério em torno de sua vida pessoal. Com 55 anos, a atriz e produtora decidiu abrir o coração e compartilhar algo que muitos fãs e observadores da mídia vinham suspeitando há anos. Em uma revelação sincera e desarmante, Aniston finalmente aborda questões que há muito tempo estavam no centro das especulações e rumores. Prepare-se para descobrir os detalhes desta confissão, que promete mudar a forma como você vê uma das figuras mais emblemáticas da cultura pop. No, it bothered me when he slept with other women. Okay, no uterus, no opinion. Dirty, and it smells. Todo mundo adorava Jennifer, que interpretou o papel de Rachel Green desde as primeiras aparições na popular série de televisão Friends. No entanto, poucas pessoas sabem que ela tem lutado secretamente com uma história trágica todos esses anos. Em particular, ela teve relações difíceis com sua mãe, que costumava humilhá-la durante sua infância. As feridas são tão profundas que ela afastou a própria mãe de sua vida por 15 anos. Além disso, existem as perguntas inquietantes que todos parecem ter. Brad Pitt foi realmente o vilão como a mídia o retratou? Por que seus casamentos de conto de fadas desmoronaram? E a pergunta que a atormenta há anos, por que ela não conseguiu se tornar mãe? Até recentemente, Jennifer Aniston não tinha a intenção de contar a sua história de vida. Agora, com 55 anos, depois de anos sem falar sobre vários rumores, como o real motivo do término de seu casamento com Brad Pitt, ou quanto de cirurgia plástica ela fez, e o mais importante, por que ela ainda não teve filhos, Jennifer revela tudo. Junte-se a nós enquanto desvendamos as histórias ocultas desta estrela de Hollywood. Jennifer Aniston é uma celebridade de Hollywood, nascida em 11 de fevereiro de 1969, em Sherman Oaks, um bairro localizado em Los Angeles, Estados Unidos. Seus pais eram John Aniston, um ator de origem grega, e Nancy Da, uma atriz americana. Seu bisavô materno, Lou Grillo, era da Itália, e a linhagem de sua mãe inclui inglês, irlandês, escocês e um pouco de grego. Seu pai, no entanto, é da ilha de Creta, na Grécia. Jennifer tem dois meio-irmãos, John Malik, seu meio-irmão materno mais velho, e Alex Aniston, seu meio-irmão paterno mais novo. A vida de Jennifer ganhou novas cores e dinamicidade quando seu pai conseguiu um papel em um drama televisivo de grande sucesso, levando a família a se mudar para o coração vibrante de Nova York. A agitação e a energia da cidade eram empolgantes para Jennifer, mas por trás das cortinas da vida urbana, o lar não era tão luminoso. A atmosfera familiar se deteriorou rapidamente, com os constantes desentendimentos e brigas entre seus pais. E Jennifer, ainda jovem, acreditava erroneamente que era responsável por essas discórdias. Para tentar aliviar o clima e trazer um pouco de alegria ao ambiente, ela começou a fazer imitações e a se comportar de maneira cômica. Foi nesse período que ela descobriu sua paixão pela atuação. Quando tinha 6 anos, Jennifer foi matriculada em uma escola Waldorf, conhecida por seu enfoque no desenvolvimento criativo e holístico das crianças. No entanto, apesar das tentativas de trazer leveza para sua vida através do riso e da atuação, os desafios pessoais continuavam a se acumular. Quando Jennifer tinha 9 anos, seus pais se separaram e seu pai desapareceu de forma abrupta de sua vida, agravando ainda mais a situação já complicada. A relação entre Jennifer e sua mãe, Nancy, também se tornou cada vez mais tensa. Nancy, preocupada com a aparência e a imagem social, criticava constantemente Jennifer por não corresponder às suas expectativas de cuidados pessoais e aparência. Essas críticas, muitas vezes direcionadas de maneira severa e desapiedada, começaram a afetar profundamente a autoestima de Jennifer. Embora ela compreendesse as dificuldades enfrentadas por sua mãe, uma mãe solteira lutando para sustentar os filhos, a forma como Nancy expressava seu descontentamento parecia mais uma carga emocional do que um gesto de cuidado. A deterioração dessa relação chegou a um ponto crítico em 1996, quando Nancy participou de um programa de tabloides e expôs vários detalhes íntimos sobre a vida privada de Jennifer. A situação atingiu um ápice doloroso quando Nancy publicou um livro de memórias intitulado De Mãe e Filha a Amigas, onde narrava sua perspectiva sobre a relação entre elas. Para Jennifer, a publicação do livro foi uma traição particularmente profunda e dolorosa. Como resultado,
ela decidiu cortar qualquer contato com a mãe e ficou sem falar com ela por 15 anos. Essa longa separação evidenciou a gravidade da ruptura emocional entre mãe e filha, uma ferida que levou anos para começar a cicatrizar. De vez em quando, Jennifer visitava seu pai em Los Angeles. Essas viagens ao oeste e o fato de ter dois pais envolvidos com a atuação podem ter influenciado sua decisão de seguir a carreira de atriz. Com 11 anos, Jennifer começou a se envolver com a atuação na escola Waldorf e, posteriormente, ingressou na Fiorello Act LaGuardia High School of Music and Art and Performing Arts, localizada em Manhattan. Lá, ela se tornou uma integrante ativa da sociedade de teatro e foi orientada por Anthony Ebson, o que ajudou a moldar sua carreira inicial. Jennifer Aniston deu os primeiros passos na sua carreira teatral em produções off-Broadway, participando de peças como For Dear Life e Dancing on Checker's Grave. Para se sustentar, ela teve que enfrentar a realidade de pagar suas contas por conta própria, trabalhando em vários empregos de meio período, incluindo telemarketing, garçonete e mensageira de bicicleta. Em 1988, Jennifer fez sua estreia no cinema com um papel menor não creditado no filme de ficção científica Mac and Me. No ano seguinte, ela apareceu como modelo no Howard Stern Show, promovendo o Neutra System, antes de decidir se mudar para Los Angeles para buscar maiores oportunidades. Seu primeiro papel regular na televisão surgiu em 1990, na série Malloy. Ela também participou da adaptação para a TV do filme Ferris Bueller's Day Off. No entanto, essas produções não conseguiram atrair grande atenção do público e foram canceladas rapidamente, marcando o início de uma jornada profissional que ainda estava longe de alcançar o estrelato. Jennifer também fez uma participação no filme para a TV Camp Cucamonga, onde interpretou uma adolescente que vai para um acampamento de verão. No mesmo período, ela atuou no filme Leprechaun, no qual desempenhou o papel de uma filha mimada, e retornou à sequência Leprechaun em 1993. Em 2014, Leprechaun foi listado pela Entertainment Weekly como o pior filme de Jennifer Aniston, e ela mesma admitiu que se envergonha de sua atuação nesse projeto. Além disso, Jennifer participou de duas séries de comédia que foram canceladas prematuramente. Após essas quatro tentativas frustradas, Jennifer passou por um período de depressão. Em um momento de desespero, ela encontrou Warren Littlefield em um posto de gasolina em Los Angeles e desabafou para ele. Littlefield, que era chefe de entretenimento da NBC na época, a encorajou a continuar sua carreira de atriz. Alguns meses depois, ele ajudou Jennifer a conseguir um papel na nova sitcom da NBC, Friends, planejada para a temporada de 1994 e 1995. Inicialmente, Jennifer fez audição para o papel de Monica Geller, mas os produtores acharam que ela se encaixava melhor no papel de Rachel Green. Como resultado, Courtney Cox, que havia feito audição para Rachel, foi escalada para o papel de Monica. No entanto, essa mudança não criou tensões entre Jennifer e Courtney. Pelo contrário, as duas se tornaram grandes amigas desde então. Jennifer também teve a oportunidade de integrar o elenco do Saturday Night Live, mas optou por recusar a oferta em favor de Friends. Ela permaneceu no papel de Rachel Green até o fim da série, em 2004. Friends alcançou um sucesso estrondoso, tornando Jennifer e os demais membros do elenco conhecidos mundialmente. Seu desempenho como Rachel foi amplamente aclamado tanto pelo público quanto pela crítica. Ela recebeu 5 indicações ao Emmy Prime Time, 2 como melhor atriz coadjuvante e 3 como melhor atriz principal, ganhando o prêmio de melhor atriz principal. Além disso, Jennifer foi indicada ao Globo de Ouro em 2003 como melhor atriz em série de televisão, musical ou comédia. O Guinness Book of World Records revelou que Jennifer e as outras atrizes do elenco se tornaram as atrizes de televisão mais bem pagas de todos os tempos, ganhando $1 milhão por episódio na última temporada de Friends. A química entre Rachel e Ross Geller, interpretado por David Schwimmer, foi muito apreciada pelo público, e o casal foi frequentemente eleito como o favorito em várias enquetes e revistas. Jennifer também teve um papel notável no filme de comédia dramática independente The Good Girl, lançado em 2002. O filme foi bem recebido em uma exibição limitada e arrecadou mais de $14 milhões na América do Norte, marcando um sucesso considerável para um projeto independente. No entanto, seu maior sucesso comercial no cinema pode ser atribuído ao filme de comédia Bruce Almighty, lançado em 2003. O filme arrecadou impressionantes $484 milhões globalmente, tornando-se o 5º maior sucesso do ano. Em dezembro de 2018, Jennifer fez sua estreia em um serviço de streaming com a comédia musical Dumpling, na qual atuou como produtora executiva e uma das protagonistas. Este projeto foi significativo para Jennifer, pois marcou sua primeira
primeira colaboração com a Netflix. A vida pessoal de Jennifer também ganhou destaque, especialmente com seu famoso relacionamento com Brad Pitt. Em 1998, seus agentes a apresentaram a Brad Pitt em um encontro às cegas, marcando o início de um dos romances mais notáveis da época. Antes desse encontro, Jennifer e Brad haviam se cruzado uma vez nos anos 90, mas essa nova reunião gerou uma conexão instantânea. Embora soubessem o que queriam, o casal decidiu esperar um ano antes de tornar o relacionamento oficial. Eles fizeram sua primeira aparição pública como casal no Emmy Awards, em setembro de 1999. Poucos meses depois, foram flagrados em um concerto de Sting, onde Jennifer exibiu seu anel de noivado, o que foi amplamente noticiado. Brad Pitt frequentemente elogiava Jennifer em entrevistas, chamando-a de a mulher dos seus sonhos e afirmando que estavam destinados um ao outro. O casal se casou em uma cerimônia privada em 9 de julho de 2000. Em 2002, Jennifer e Brad ampliaram sua parceria ao estabelecer a produtora Plan B Entertainment, junto com Brad Grey como produtor. Jennifer retornou à televisão em grande estilo em 1º de novembro de 2019, quando estreou como produtora e uma das protagonistas no drama da Apple TV Plus The Morning Show, ao lado de Reese Witherspoon. Este foi seu primeiro papel importante na TV desde o fim de Friends em 2004. Na primeira temporada da série, Jennifer foi agraciada com o prêmio Screen Actors Guild Award por desempenho excepcional por uma atriz em série dramática. Ela também recebeu uma indicação ao prêmio Primetime Emmy na categoria de Melhor Atriz Principal em Série Dramática, além de duas indicações ao Globo de Ouro, uma como melhor atriz em série dramática e outra como produtora de melhor série dramática. Jennifer se reuniu com os colegas de elenco de Friends para um especial de televisão não roteirizado intitulado Friends, The Reunion, que foi exibido pela HBO Max em maio de 2021. O especial foi amplamente aguardado e recebeu uma indicação ao prêmio Primetime Emmy, na categoria de melhor especial de variedades pré-gravado. Após uma deslumbrante e exótica viagem às Ilhas Seychelles, Jennifer e Brad retornaram para sua nova e requintada residência no sofisticado bairro de Beverly Hills, um dos locais mais desejados de Los Angeles. Em 2001, Brad fez uma participação especial em Friends, onde desempenhou um papel cômico como um personagem que tinha uma aversão engraçada a Rachel Green. Essa aparição foi recebida com entusiasmo pelos fãs e contribuiu para a imagem pública positiva do casal. No entanto, em janeiro de 2005, a notícia do divórcio de Jennifer e Brad surpreendeu e chocou o público. Esse anúncio gerou uma enxurrada de especulações e teorias, com muitos atribuindo a separação ao envolvimento de Brad com Angelina Jolie. O encontro entre Brad Pitt e Angelina Jolie aconteceu no set de Senhor e Senhora Smith em 2004, onde os dois atuaram como um casal de espiões. O romance entre eles foi oficialmente revelado em 2005, após a separação de Jennifer e Brad, tornando-se um dos relacionamentos mais controversos e amplamente divulgados da mídia. O casal, que logo ganhou o apelido de Brangelina, adotou 6 filhos, 3 dos quais vieram de diferentes países, o que só aumentou o interesse e a especulação ao redor deles. Em resposta aos rumores de que Jennifer não desejava ter filhos e que essa era a causa da separação, ela fez uma declaração esclarecedora. Nunca na minha vida disse que não queria ter filhos. Eu queria e ainda quero planejo ter filhos no futuro. Eu nunca abriria mão dessa experiência por causa da minha carreira. O divórcio também teve um impacto significativo em sua vida pessoal, levando Jennifer a restabelecer contato com sua mãe, Nancy, com quem havia se distanciado há mais de uma década. Apesar de seus esforços para mostrar que a separação foi amigável e baseada em respeito mútuo, a situação se complicou com a publicação de fotos de Brad desfrutando momentos em família com Angelina Jolie e seu filho Maddox em praias do Quênia. Em 2006, quando foi anunciado que Brangelina estava esperando um filho, Jennifer se sentiu profundamente surpresa. Sua amiga Andrea Baldi revelou que para Jennifer foi extremamente difícil ver Brad seguir em frente de forma tão pública e com outra pessoa. Para lidar com a situação, Jennifer se voltou para a terapia, incorporou a prática de yoga em sua rotina e contou com o suporte de amigos próximos. Em uma entrevista, ela refletiu sobre o relacionamento com Pete, afirmando que, apesar de todas as dificuldades, não se arrepende do que viveu e considera a relação como algo intenso, belo e, ao mesmo tempo, complicado. Foi em 2008 que Jennifer iniciou um novo relacionamento com o músico John Mayer. Mayer expressou que sua ligação com Jennifer era mais do que um simples romance passageiro e que ele tinha um carinho genuíno por ela. No entanto, essa afeição não se traduziu em lealdade e Mayer traiu Jennifer durante uma viagem ao México. A traição deixou Jennifer profundamente desiludida
iludida, e ela não conseguiu perdoá-lo, apesar das desculpas de Mayer. No ano seguinte, Jennifer fez uma participação especial na série Cougar Town, que era estrelada por sua amiga próxima, Courtney Cox. A amizade entre Jennifer e Courtney continuou forte mesmo após o fim de Friends. Jennifer se tornou madrinha da filha de Courtney, Coco, e ambas enfrentaram juntas os desafios de casamentos rompidos e os altos e baixos de suas carreiras. A amizade delas é um exemplo de uma conexão duradoura e sólida no meio da turbulência do mundo do entretenimento. Em maio de 2011, Jennifer encontrou novamente o amor com Justin Theroux, um ator, diretor e roteirista. O casal começou a namorar e, em janeiro de 2012, compraram uma casa no sofisticado bairro de Bel Air, em Los Angeles, por aproximadamente US$22 milhões, marcando o início de uma nova fase em suas vidas. Eles se casaram em uma cerimônia privada em 10 de agosto de 2015. No entanto, o relacionamento deles enfrentou desafios e, em 2017, o casal anunciou sua separação. Jennifer, infelizmente, ainda não tem filhos até o momento. Em julho de 2016, ela escreveu um artigo para o HuffPost intitulado Para o Registro, no qual abordou a pressão da mídia e o escrutínio constante sobre seu corpo e vida pessoal. Ela criticou a objetificação das mulheres e a especulação sobre se ela estava grávida, chamando a atenção para como essas questões são inquietantes e desrespeitosas. Jennifer usou a plataforma para defender a privacidade e a dignidade das mulheres diante da obsessão da mídia com suas vidas pessoais. Atualmente, Jennifer Aniston não hesita em discutir suas tentativas de concepção, revelando em uma entrevista para Allure em 2022 que tentou várias abordagens, incluindo fertilização in vitro e tratamentos alternativos como chás chineses, na esperança de engravidar. Ela expressou arrependimento por não ter congelado seus óvulos quando era mais jovem e lamenta não ter conseguido ter filhos biológicos. Além disso, Aniston enfrentou uma quantidade significativa de especulações e fofocas da mídia sobre seu desejo e capacidade de ter filhos, o que a afetou profundamente. A cobertura midiática frequentemente retratou Jennifer como uma mulher de carreira que não queria ser mãe, alimentando debates sobre os motivos de seus divórcios de Brad Pitt e Justin Theroux. Apesar dessas dificuldades, Jennifer Aniston declarou que não se arrepende das suas escolhas e sente alívio por ter deixado essa preocupação para trás. Ela vê sua jornada como uma série de desafios pessoais e está pronta para seguir em frente com sua vida. No que diz respeito à sua carreira, o sucesso de Jennifer Aniston é notável. Com uma carreira de mais de 25 anos, ela acumulou um valor líquido estimado em mais de US$320 milhões, refletindo sua influência duradoura como uma das maiores atrizes cômicas de Hollywood. Aniston continua a ganhar mais de US$20 milhões por ano através de suas atividades de atuação e contratos de patrocínio. Embora seja mais conhecida por seu papel icônico em Friends, ela construiu uma carreira cinematográfica sólida ao longo das últimas 2 décadas. Jennifer Aniston e suas colegas de elenco em Friends estabeleceram um marco histórico em 2003 e 2004 ao receberem US$1 milhão por episódio, tornando-se as atrizes de televisão mais bem pagas de todos os tempos. Durante as negociações para a última temporada do show, o elenco conseguiu garantir pontos de royalties, o que lhes permitiu receber comissões adicionais sempre que a série fosse vendida para a sindicação. Antes disso, apenas 2 outros atores de TV, Jerry Seinfeld e Bill Cosby, haviam conseguido acordos semelhantes. Atualmente, Friends gera mais de US$1 bilhão anualmente em royalties de sindicação e direitos de streaming. Em alguns anos, estima-se que cada membro do elenco possa ganhar entre 10 e 20 milhões de dólares apenas em royalties. Para sua participação em The Morning Show, da Apple TV Plus, Jennifer Aniston e sua colega de elenco Reese Witherspoon negociaram um pagamento de US$1,25 milhão por episódio, refletindo a alta demanda e o valor de suas performances. Além disso, Jennifer acumulou uma significativa riqueza trabalhando como embaixadora de marcas renomadas como L'Oréal, Smartwater, Emirates, iLove e Aeropostal, gerando cerca de US$10 milhões anuais apenas com contratos de patrocínio. Jennifer Aniston, com sua carreira brilhante e suas experiências pessoais intensas, continua a ser uma figura fascinante. Sua disposição para se abrir sobre os desafios da vida, a solidão e os altos e baixos dos relacionamentos mostra um lado genuíno e humano que muitos podem entender e apreciar. Ao compartilhar suas histórias e reflexões, Jennifer não apenas revela as complexidades da vida além das câmeras, mas também inspira muitos a enfrentar suas próprias batalhas com coragem e autenticidade. Se você gostou de conhecer mais sobre a vida e a jornada de Jennifer Aniston, não se esqueça de deixar
seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder os próximos vídeos. Compartilhe suas opiniões e experiências nos comentários abaixo. Adoramos saber o que você pensa. Obrigado por assistir e até o próximo vídeo. A abertura de Aniston sobre suas emoções e suas experiências pessoais oferece uma visão mais profunda de sua vida, além de suas conquistas profissionais. Sua disposição para discutir os desafios e as complexidades dos relacionamentos ressoa com muitas pessoas, acrescentando uma camada de vulnerabilidade à sua imagem pública como uma pessoa bem-sucedida e resiliente. Essa sinceridade não só revela suas próprias lutas, mas também destaca o impacto duradouro do conturbado casamento de seus pais em sua abordagem de seus relacionamentos. Testemunhar as dificuldades de seus pais deixou Aniston cautelosa sobre comprometer suas próprias necessidades e desejos, tornando a busca por um equilíbrio nos relacionamentos um desafio contínuo para ela. Com 55 anos, Jennifer Aniston recentemente chamou a atenção ao compartilhar suas opiniões sobre relacionamentos e casamento. Em uma entrevista à Allure, ela revelou que, apesar de desejar um relacionamento significativo, não tem interesse em se casar novamente. Jennifer já teve relacionamentos amplamente divulgados, incluindo casamentos com Brad Pitt e Justin Theroux, e romances com Tate Donovan, Vince Vaughn e John Mayer. Quando questionada sobre a possibilidade de um terceiro casamento, ela afirmou: "Nunca diga nunca, mas não tenho interesse." Jennifer Aniston reconheceu que, por vezes, estar solteira pode ser emocionalmente esmagador. Ela expressou o desejo de ter apoio durante momentos difíceis e admitiu que há momentos em que gostaria de chegar em casa e ter alguém para apoiar. Aniston mencionou como seria maravilhoso ter alguém para abraçá-la e dizer: "Foi um dia difícil." Essas reflexões surgem após seus casamentos de alto perfil com Brad Pitt e Justin Theroux, ambos terminados em divórcio.